Mateus capítulo 16, do versículo 13 ao 18. Chegando Jesus à região de Cesareia de Filipe, perguntou aos seus discípulos: quem os outros dizem que o Filho do Homem é? Eles responderam: alguns dizem que é João Batista, outros Elias, e ainda outros Jeremias, ou um dos profetas. E vocês, perguntou Jesus, quem vocês dizem que eu sou? E Simão Pedro respondeu: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Respondeu então Jesus: feliz é você, Simão, filho de Jonas, porque isto não lhe foi revelado por carne ou sangue, mas por meu Pai que está nos céus. E eu lhe digo que você é Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do Hades ou do inferno não poderão vencê-la. Amém? Queridos, eu tenho certeza que a vida dos irmãos não tem sido marcada, né, por muitas facilidades, por muitos momentos assim de vitória. A gente passa por dificuldades. Há momentos das nossas vidas que a gente percebe que não estamos com o controle do barco da nossa vida em nossas mãos, como de fato não deveríamos estar. A nossa vida deveria estar sob o controle do Mestre. Mas nesse compartilhamento que nós fazemos do controle da nossa vida, muitas vezes nós nos vemos em situações que nos desestabilizam. E a verdade é que a vida cristã, ela vem sendo marcada por lutas espirituais, por aflições emocionais, por provações na nossa fé, poderíamos pensar até por tentações também, mas certamente que na vida daquele que está em Cristo, ele consegue perceber marcas do livramento e do agir de Deus sobre sua vida. Isso é fundamental. Primeira carta que o apóstolo João escreveu, no capítulo 5, versículo 4, ele nos diz que o que é nascido de Deus vence o mundo, e esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Quem é que vence o mundo? Somente aquele que crê em Jesus, o Filho de Deus. Esse texto sagrado nos faz refletir sobre algumas características que são marcantes na vida de um cristão que desfruta dessa vitória que nos faz vencer o mundo. E quando o apóstolo João fala sobre vencer o mundo, ele não está se dirigindo tão somente à sociedade, tão somente ao cosmos. Ele está nos levando a refletir sobre estas lutas que se desencadeiam contra nós, às vezes sobre os nossos, e somos afetados indiretamente, mas somos afetados. Lutas que às vezes vêm por uma questão material, às vezes vêm por uma questão emocional, e às vezes tem um cunho espiritual, ou seja, se analisarmos de uma forma mais profunda por que estamos passando por esses momentos, nós vamos compreender que se trata de um ataque espiritual, de um mover espiritual contra nós. O apóstolo Paulo fala na carta aos Efésios que a nossa luta não é tão somente contra a carne, ou seja, as coisas materiais humanas, nem contra o sangue, mas sim contra principados e potestades, governos e autoridades que operam sobre as regiões celestiais contra nós. Então não é o fato de nós sermos cristãos e termos entregue a nossa vida a Cristo que vai nos tornar imunes a essas intempéries, a essas dificuldades e até mesmo alguns deslizes e algumas quedas pelas quais nós passamos. Agora, como que nós devemos enfrentar, já que isso é uma realidade na nossa vida? Então eu percebo que existem algumas características que são marcantes na vida de um cristão vitorioso. A primeira delas é o fato de enfrentamos dificuldades, enfrentamos desafios, passamos por lutas e provações, e não podemos negligenciar isso. Então se isso é uma realidade nossa, vivemos, se não estamos vivendo hoje, já vivemos no passado, ou viveremos ainda em algum momento no futuro, nós precisamos enfrentar. A segunda característica, então, diz respeito a como enfrentar esses momentos. O cristão não deve fugir, ele deve ter vontade de lutar e de vencer. É nessa direção que às vezes nós nos deparamos, ou conosco mesmo, ou com alguém que está ao nosso lado nessa caminhada, muitas vezes querendo desistir, muitas vezes desanimado para enfrentar.
palavra de Deus nos diz: resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Em momento algum, nós olhamos para Jesus fugindo de situações, muitas vezes provocadas pelos seus inimigos. Nós vemos Jesus enfrentando todas elas. Desde o momento do seu batismo, em que ele foi impelido pelo Espírito Santo ao deserto para ali ser tentado, como uma fase de preparação para tudo aquilo que ele haveria de enfrentar, Jesus foi, passou 40 dias lá, jejuando e enfrentando tentações. E a Bíblia fala que foi Satanás o seu tentador, era ele quem estava ali. Jesus nunca nos deu exemplo de covardia. E na palavra de Deus também nós vemos um texto em que o apóstolo Paulo fala para um jovem pastor Timóteo: olha, Deus não nos deu um espírito de covardia. Isso significa que o Espírito Santo, ele está em nós para nos dar força para enfrentarmos toda e qualquer circunstância ou situação que advenha contra nós. Seu poder não é próprio, mas está disponível a nós um poder sobrenatural que vem de Deus. Por isso que a nossa confiança não pode estar em nós. Esse homem que confia em si mesmo e nas suas coisas, a Bíblia diz que ele é maldito. Mas quando nós confiamos no Senhor, toda a nossa perspectiva de vida muda. Apesar de podermos estarmos passando por dificuldades, enfrentando algumas opressões, enfrentando lutas, a perspectiva na vida do crente é uma perspectiva de vitória. Amém, irmãos? E assim nós temos que lutar. E lutar na perspectiva de quem vai receber a vitória do nosso Deus. A Bíblia então nos aponta o caminho da fé. Mas não simplesmente uma fé comum, uma fé em pessoas, uma fé nas circunstâncias. Mas esse texto que nós lemos de 1 João, capítulo 5, versículo 4, diz que o que é nascido de Deus vence o mundo. E esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Mas a fé em quem? Em Jesus. Ele pergunta: quem é que vence o mundo? E ele mesmo responde: somente aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus. Foi ao nome de Cristo Jesus que Deus otorgou todo o poder. Na carta aos Filipenses, capítulo 2, o apóstolo Paulo fala algo sobre isso. Ele diz: e Deus o exaltou sobremodo, e lhe deu um nome que é sobre todo nome, e ao nome de Cristo Jesus, todo joelho se dobrará, e toda língua confessará que Ele é o Senhor. E aí a gente tem que parar para fazer uma autoanálise. Muitas vezes a nossa língua tem confessado, mas a nossa vida é uma contradição daquilo que a nossa língua confessa. Muitas vezes a nossa língua confessa, mas os nossos joelhos não se dobram. Não nos rendemos. Se não nos rendemos, é porque não encontramos em nós uma situação que nos indique que dependemos desse Deus. Um dos pecados ocultos que mais afetam o ser humano se chama orgulho, se chama soberba e vaidade. Esses três estão interrelacionados uns com os outros. E é por isso que a palavra de Deus diz que ele resiste aos soberbos, aos orgulhosos. O primeiro pecado que nós vemos registrado na Bíblia não está lá no Éden. Ele vem antes do Éden, quando Lúcifer se encheu de vaidade e quis roubar a glória de Deus. O pecado que Satanás mais gosta de ver no coração do homem se chama vaidade. Então, o que nós temos feito, irmãos, quando nós nos vemos com dificuldade de nos dobrarmos, de nos ajoelharmos diante do Senhor Jesus? E não é uma atitude física, isso é muito fácil, você se ajoelhar, você orar, isso às vezes é só o estereótipo, até mesmo pode ser um reflexo de alguém que sabe teoricamente que isso é bom. Mas existe uma diferença entre o saber teórico e o viver isso na prática. Não é o fato de você se ajoelhar, isso pode ser uma atitude mecânica, mas é o fato de você ver o seu ser se prostrar. E a palavra adoração, o gesto de adorar na Bíblia, ele nasce nesse termo chamado proskrineo, no grego, que significa prostrar-se. Não é simplesmente os seus joelhos se prostrarem, mas antes dos seus joelhos se prostrarem, o seu coração precisa se dobrar diante da grandeza de Deus, diante do reconhecimento de que você depende dEle.
E não é só também se prostrar diante de Deus nos momentos das lutas, dos enfrentamentos, dos embates, das dificuldades. É ter uma vida prostrada diante do altar do Senhor. É isso que vai fazer de nós, cristãos vitoriosos, irmãos, que apesar das circunstâncias, enfrentam suas lutas e conseguem vencê-las pelo nome de Jesus. Pelo nome de Jesus. Eu quero que a igreja fale, pelo nome de Jesus. Esse nome tem poder. Isso é maravilhoso. Você saber que Ele existe, que Ele está vivo, que Ele age por você. A Bíblia coloca Jesus, né, no centro da nossa adoração, é lá que Ele deve estar. A Bíblia fala que um dos atributos de Cristo é ser o nosso advogado, aquele que intercede por nós diante de Deus. E fazendo um paralelo com a nossa vida humana, existem duas pessoas que são, aliás, três, que são mais procuradas quando nós passamos por um problema. Dependendo da origem do problema, é o pastor, ou é o médico, ou é o advogado. Ninguém procura, eu vou até restringir aos advogados, ninguém procura um advogado para compartilhar uma alegria. Advogado, ele não é lembrado nos momentos dos aniversários, dos casamentos. Os pastores até são, mas tem um equilíbrio, isso me traz um conforto muito grande. Mas o advogado, ele só é lembrado, irmãos, quando a pessoa tem um problema. E a palavra de Deus, então, nos dá respaldo aqui, para procurarmos Jesus no momento em que nós passamos por problemas, porque Ele é o nosso advogado. Mas graças ao Senhor, que a palavra de Deus também não coloca Jesus somente como nosso advogado. Ele mesmo disse, olha, já não vos chamo mais servos. Isso porque Ele também assume o papel de Senhor, é o Senhor Jesus Cristo. Mas em um momento, lá em João 10, Ele diz, eu vos chamo de amigos. Então Ele também é amigo. E como amigo, Ele precisa ser lembrado em todas as horas. Não somente nas horas dos problemas que nós enfrentamos. E aí nós começamos a perceber alguns princípios bíblicos que são fundamentais na vida de um cristão que quer experimentar a vitória. O primeiro princípio que eu queria trazer para os irmãos está no fortalecimento dos laços de amor, de comunhão e de unidade. Eu costumo refletir na palavra de Deus, naquilo que tange ao relacionamento entre o homem e Deus, fazendo um paralelo com a família, no relacionamento entre os cônjuges, entre pais e filhos, entre irmãos, porque é muito fácil da gente compreender através daquilo que a gente vê, através daquilo que a gente toca, aquilo que acontece no reino espiritual, ou seja, o nosso sentimento por Deus, o ouvir Deus falar, o falar com Deus. Um dos princípios bíblicos para uma vida cristã vitoriosa, irmãos, está no fortalecimento desses laços de amor, de companheirismo, de comunhão. Por quê? João 17, nós encontramos uma oração que foi intitulada pelos teólogos como a oração sacerdotal de Jesus. Foi o momento em que Jesus orou, ocupando seu papel de sacerdote, ou seja, aquele que estava intercedendo por alguém. E a palavra nos diz no Novo Testamento, dita por Pedro, o apóstolo, que Deus nos chamou também para exercermos o seu reino aqui em nós e sermos sacerdotes, ou seja, existe um sacerdócio de Deus reservado para cada um de nós. E a função sacerdotal é de intercessão. João 17, versículo 20. Jesus orou ao Pai dizendo, minha oração não é apenas por eles. Eu rogo também por aqueles que crerão em mim, por meio da mensagem deles, para que todos sejam um. Ele diz, Pai, como tu estás em mim e eu em ti, que eles também estejam em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. O tema central desses dois versículos, o 20 e o 21, se chama unidade. Ele diz, para que todos sejam um. Esse é o rogo de Jesus ao Pai. É a sua petição. E depois ele diz, para que eles também estejam em nós. O que Jesus quer é ver unidade entre Ele, o Pai, o Espírito Santo e a sua igreja.
Se nós analisarmos a igreja no sentido mais estrito, a gente vai encontrar famílias. Se você quer ter uma família vitoriosa, você precisa aplicar e viver nela os princípios cristãos para uma vida vitoriosa. Aí vai então o conselho para os irmãos: desenvolver comunhão. Vem de comuna, ter as coisas em comum. Quantas pessoas estão vivendo de maneira individual, desenvolvendo um espírito individualista dentro do mesmo lar, lugar onde Deus disse que nós devemos ser um. Temos uma vida em comum. Temos unidade. E é triste você ver quando a esposa tem um objetivo, o marido tem um outro objetivo. É triste você ver quando os filhos sonham numa direção, mas os pais não absorvem aquele sonho. E há pais que até dizem assim: não, eu crio os filhos para o mundo, eu tenho que ensinar meus filhos a serem independentes. E às vezes, irmão, isso é simplesmente uma desculpa para aqueles que não querem se envolver, se esforçar, dar de si o melhor para desenvolver os sonhos dos seus filhos. E às vezes são sonhos lícitos, são sonhos dados por Deus. Mas o individualismo é tão forte, tão profundo, tão impregnado no coração das pessoas, que elas não conseguem se abstrair desse pensamento e compartilhar, e enxergar a necessidade do outro e compartilhar. Se Jesus não tivesse abstraído, se Jesus não tivesse aberto mão de quem ele era, se Jesus não tivesse enxergado a nossa dificuldade aqui na terra como seres que nasceram já praticamente condenados à eternidade no inferno, ele não abriria a mão da sua glória, como diz Filipenses 2:5. Ele não viria como servo para viver entre os homens, e certamente que ele não aceitaria a cruz. Quando nós olhamos esse desejo do Senhor Jesus de ver unidade, de ver compartilhamento, de ver comunhão, e aí nós temos que pensar não só no núcleo familiar, mas na vida individual de cada cristão, nós vamos perceber que ele nos deu exemplo. Jesus poderia desenvolver o seu ministério sozinho? Sim ou não? Sim. Ele desenvolveu mais de 90% do seu ministério sozinho, mas ele fez questão de chamar 12 pessoas. E ele escolheu 12 pessoas para estarem com ele mais próximas. E dentro desses 12, ele ainda escolheu mais 3, para viver de uma forma mais íntima, um compartilhamento mais íntimo: Pedro, Tiago e João. Mesmo sabendo que entre esses 12 ele teria decepções, ele escolhe 3, e sabendo que com esses 3 ele também teve decepções, ele perseverou. Ele não desistiu da ideia de um serviço compartilhado, ele não desistiu da ideia de viver seus sentimentos em conjunto. Qual é a casa, qual é a família que Jesus deixa claro nas Escrituras que ele tinha prazer em estar? Marta, Maria e Lázaro. Uma casa de gente simples que vivia numa vila chamada Betânia, próximo de Jerusalém. Percebe que, mesmo sendo filho de Deus, ele recusa toda a glória humana, ele recusa toda a riqueza, todo o luxo de um palácio. É certo que ele não deixou de ir à casa de pessoas ricas quando foi convidado. Mas a maioria dos exemplos de relacionamentos, nós vemos Jesus se relacionando com gente humilde, com gente simples. Isso vai de encontro ao que nós temos visto ser desenvolvido no coração das pessoas. Isso mostra que Jesus valorizou o coração. E ele valoriza até hoje o coração. Família é um lugar para a gente compartilhar sentimentos. Um lugar para a gente se amar mais. A gente se doar mais. E aonde a gente planta, irmãos, normalmente é onde a gente vai colher. E o que a gente planta, até mesmo segundo as Escrituras Sagradas, é o que a gente vai colher. Então, em nome de Jesus, seja um semeador de amor, porque foi isso que Jesus fez por nós. Se nós queremos receber isso de Jesus e das outras pessoas, nós precisamos desenvolver essas práticas na nossa vida como princípios fundamentais
para a nossa vitória, amém? Sabe por quê? A nossa vitória, a prosperidade bíblica, irmãos, e a vitória que o Senhor nos promete, não é focada naquilo que a gente espera receber como vitória, algo material. Não é essa a prosperidade que a palavra de Deus se refere. Isso pode até passar pelos planos de Deus para a sua vida, mas não faz sentido você ser uma pessoa rica financeiramente e pobre de sentimentos e pobre espiritualmente. Isso não é prosperidade. Deus quer contemplar o homem de maneira plena. Deus te chamou para ser feliz. E não há como você ser feliz sem a presença de Jesus na sua vida. Por isso que João disse, essa é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Quem é que vence o mundo? Somente aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus. E quando a gente pensa em igreja como sendo essa reunião dos crentes, dos salvos por Jesus, no texto que nós lemos de Mateus 16, Jesus dá uma declaração maravilhosa que ele diz, as portas do inferno não prevalecerão contra a igreja do Senhor. Esse sentimento de pertencimento que nós temos à igreja do Senhor Jesus, ele tem que vir depois de uma atitude nossa, de entregar nossa vida a Jesus. Não existe igreja se não houver vidas entregues a Jesus, preste atenção. As promessas do Senhor Jesus com relação à sua igreja, elas partem em direção a nós, crentes. Aliás, igreja não é instituição, igreja não são as paredes, o teto, o piso, os bancos que nós sentamos, irmãos. Igreja, o conceito de igreja é de pessoas, de vidas, de gente por quem Jesus entregou a sua própria vida. Existem coisas que nós só vamos poder fazer para Deus se estivermos juntos com os nossos irmãos. Qual foi o contexto dessa declaração de Jesus quando ele disse que as portas do inferno não prevaleceriam contra a igreja do Senhor? O texto nos diz assim, Mateus capítulo 16, versículo 13. Chegando Jesus à região de Cesareia de Filipe, perguntou aos seus discípulos, quem os homens dizem que o Filho do Homem é? Parafraseando, Jesus poderia estar dizendo, quem as pessoas estão dizendo que eu sou? Versículo 14. Eles responderam para Jesus. Alguns dizem que é João Batista, outros dizem que é Elias, e ainda há outros, Jeremias, ou alguns dos profetas. E aí Jesus foca nos seus discípulos. Lembra que eu falei com os irmãos que Jesus quis compartilhar o seu ministério, que ele chamou 12 discípulos? Então era importante naquele momento que as pessoas a quem Jesus chamou para conviver com ele pudessem ter um discernimento claro de quem era aquele que os chamou. É possível, irmãos, que ainda hoje haja pessoas que estão acompanhando Cristo, mas não têm um discernimento claro de quem Jesus é. E não é uma resposta de dizer assim, ah, Jesus para mim é tudo, não, Jesus é filho de Deus, não. Quem Jesus é para você? O que, é que ele fez na sua vida? Ou o que você espera que ele faça na sua vida? O que você espera que ele faça através da sua vida? Olha qual foi a resposta. E aí Pedro se levanta como um representante dos outros discípulos e diz assim, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. E aí Jesus olha para Pedro e diz, feliz é você, Simão Pedro, porque isso não lhe foi revelado por carne ou sangue, ou seja, por sentimentos humanos, pela sabedoria humana, pelo seu intelecto, não, mas por meu Pai que está nos céus. Isso que você acabou de dizer é uma revelação de Deus na sua vida. E eu lhe digo que você é Pedro, e sobre esta pedra, edificarei a minha igreja, e as portas do Hades ou do inferno não poderão vencê-la. Ou seja, a minha igreja foi chamada para ser uma igreja vitoriosa. Mas compreenda comigo o que Jesus falou, para que não haja má interpretação desse texto. Pedro diz, tu és o Cristo, e Cristo significa ungido de Deus, aquele que Deus havia prometido pelos profetas no Antigo Testamento, vir ao mundo,
como solução para a vida de todo aquele que nele cresce. Solução em todos os sentidos. E aí Jesus diz: tu és Pedro, e sobre essa pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela, não poderão vencê-la. O texto original, escrito em grego, ele usa duas palavras que no português têm a mesma tradução: pedra. Tu és Pedro, no original diz Petros, que significa pedra, mas uma pedra pequena, um pedregulho. E sobre esta pedra, mas aí Jesus não usou a palavra Petros, ele usou a palavra Petra, que significa uma rocha e uma pedra maior. E sobre esta pedra maior, eu edificarei a minha igreja. E quem era essa Petra? Aquela declaração que Pedro fez: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Sobre essa declaração que aponta para Cristo, e há vários outros textos que nos mostram Jesus Cristo como sendo a rocha sobre a qual nós podemos e devemos edificar a nossa vida. E a nossa vida, irmãos, remete à nossa família, remete à nossa fé, remete ao nosso todo. Reflita sobre isso. O que que é edificar a sua vida sobre a rocha que é Jesus? Muitas vezes nós perdemos oportunidades maravilhosas de conhecermos o nome Cristo na prática em nós. Eu vou citar só um exemplo para os irmãos. Em Atos capítulo 3, Pedro e João, os discípulos mais próximos de Jesus. Jesus já havia sido morto, ressuscitado, já estava nos céus com Deus. Pedro e João vão chegando ao templo, e o texto diz: numa porta chamada Formosa, ali estava um paralítico que mendigava todos os dias. E ao chegar ali e se deparar com ele, Pedro se levanta e diz assim: olha, nós não temos ouro nem prata, mas aquilo que nós temos é o que nós te damos. Em nome de Jesus, não no nome de Pedro, não no nome de João, não no nome da igreja, mas no nome de Jesus, levanta-te e anda. E diz o texto que aquele homem se levantou, ele percebeu o milagre acontecendo, aquilo que causava a sua paralisia física foi sendo corrigido fisicamente. E ele acompanhou Pedro e João, e Pedro e João foram pregar. E pela aquela multidão ter presenciado um milagre, muitos foram atrás de Pedro e João. O que é normal, o que é comum até os dias de hoje, irmãos. Mas o que não é a vontade de Deus. O ser humano, ele é terrível no seu coração. A Bíblia diz que é enganoso o coração do homem. Imagina um milagre sendo feito aqui, e todas as pessoas indo em direção àquele através de quem Jesus fez o milagre. A maioria dos casos, as pessoas não iriam pelo Jesus, iriam atrás do homem. E foi isso que aconteceu naquele dia. As pessoas que estavam no templo, elas não foram pelo nome de Jesus, elas não foram conhecer Jesus, elas foram atrás de Pedro e de João. Assim como antes a grande multidão acompanhava Jesus, não porque ele era Jesus, mas porque ele fazia milagres, ele curava, ele alimentava, ele ressuscitava mortos. A natureza humana nos leva a procurar a solução material, aquilo que os olhos veem. Mas naquele momento a gente vê um discernimento espiritual muito grande, tanto em Pedro como em João, e eles começaram a repreender aquela multidão. Olha no Atos capítulo 3, versículo 15, exatamente no versículo 15, eles disseram assim: vocês mataram o autor da vida, mas Deus o ressuscitou dos mortos, e nós somos testemunhas disso, nós somos tão somente testemunhas. Versículo 16: pois pela fé no nome de Jesus, o nome curou este homem que vocês veem e conhecem. Aquele paralítico estava ali todos os dias, todas as pessoas que entravam no templo de Jerusalém conheciam, sabiam que ele era paralítico de fato.
e ele foi curado. Pedro e João rejeitaram todo tipo de procura, todo tipo de assédio por conta do milagre acontecido, e eles disseram: esse milagre aconteceu por causa de quem? Do nome de Jesus, a autoridade que Deus concedeu a esse nome. Pela fé no nome de Jesus, o nome curou este homem que vocês veem e conhecem. Eles disseram: a fé que vem por meio dele lhe deu esta saúde perfeita, como todos podem ver. E eles pregaram a palavra, dizendo, versículo 17: agora, irmãos, eu sei que vocês agiram por ignorância, bem como os seus líderes, mas foi assim que Deus cumpriu o que tinha predito por todos os profetas, dizendo que o Cristo haveria de sofrer. E faz um apelo, versículo 19: arrependam-se, pois, e voltem-se para Deus, para que os seus pecados sejam cancelados, para que venham tempos de descanso da parte do Senhor, e ele mande o Cristo, o qual lhes foi designado, a saber, Jesus. Maravilha, irmãos, o resumo do Evangelho. O apóstolo Paulo, quando escreve aos Coríntios, ele diz: porque ninguém pode colocar outro alicerce além do que já está posto, que é Jesus Cristo. Não edifique a sua vida sobre outro alicerce. Certamente ela será abalada. Mas edifique a sua vida sobre a rocha, que é Jesus. Amém?